canal! Eu tava aqui escondido para fazer uma surpresa para vocês. E eu tava escondido no meio dessas rouponas. Olá, galera do canal Família Algodão. Quero deixar um beijo, um abraço para todos os inscritos. E pedir para você que ainda não se inscreveu, né, que se inscreva, esteja nos ajudando, compartilhando, dando seu like, né, nos ajudando, ajudando o canal desse menino aqui a dar uma subidinha, né, porque nós queremos fazer conteúdos melhores para vocês e precisamos da sua ajuda. E, gente, eu tenho uma nova novidade. Uma nova novidade. A gente já tá com 59 inscritos. A gente já tá quase chegando a 60, né? 60 inscritos. Então, nós queremos deixar o beijão para esses 60, né? 60? 59. Vamos lá, então, vamos saber o que é o vídeo hoje? Hoje é o vídeo de caridade, né? Caridade. Pra você aí de casa que tá assistindo nós aqui. Se você não sabe o que é caridade, é doar coisas, né? Doar com carinho, doar com amor, doar seu tempo, doar sua atenção. A gente não pode doar coisa tão velha, né? Isso, doar roupas, calçados, alimento. Isso se chama caridade, né? Que é um ato de se doar, né? Para o nosso próximo. Né, Luísa Godão? Sim. Então, continue aí. Então, daí, ó. Já tá um pouquinho dobrado, porque tem muita roupa pela frente. Olha, essa roupa aqui, vou até ficar de pé, ó. Essa roupa aqui, eu amava pra ir pra escola, né, mãe? Gostava dessa. Eu tinha até um pijama, mas a mãe doou antes. Vai dando que ela vai dobrando. Ó, tem essa daqui, que a mãe ainda me serve, mas a mãe vai doar porque... Eu tenho, né, bastante camiseta, né? Tem bastante camiseta. Olha, essa aqui, ó, que eu gostava de... Um dia eu fui com ela na igreja, na festa junina, né? Essa tá um pouquinho amassada. Tá um pouquinho amassada. Deixa eu ver qual que é. Viu, Luiz Algodão, a gente pode estar doando roupa bem velha para as pessoas? Não, não. Rasgada? Não. Suja? Não. Furadona? Não. Não, né? Porque as pessoas merecem coisinhas boas, né? Então a gente arruma... A não ser quando é moda, gente, que nem aqui, ó. Ó, essa calça aqui, ó. Ela veio assim, ó, da loja, ó. Ó, pode ver? Ela tá novinha. Só que não serve mais pro Luiz Algodão. Vamos ver qual que eu gosto também. Essa daqui também, gente. É de menina, né? É de menina. Ninguém já usou esse negócio. Não, esse aqui não foi usado, ó. A minha cueca também. Minhas duas cuecas que não me servem. Cueca tua, tem um monte ali que não serve mais, que a mãe tirou do guarda-roupa, né? Não serve mais. Olha, esse calção eu usei só umas vezes. Esse calção aqui, ó. Não. Essa daqui eu adorava, gente. Adorava. Essa? Quer dizer, eu gostava. Eu gostava dessa daqui. A qual que eu mais gostava era essa. Olha, gente, que legal essa blusinha aqui, ó. É bonitinha. Era da mãe. Então, pessoal, eu pergunto pra você. Você, essa semana está acabando, hoje é quinta-feira. Você já fez sua caridade da semana? Você já ajudou o teu próximo? Né? Nessa pandemia tem tantas pessoas passando necessidade, tantas pessoas passando fome, tantas pessoas que não têm um pouquinho de arroz para pôr na panela para os seus filhos. E você que tem, eu que tenho... Né? Será que nós já fizemos a nossa doação de amor, nossa doação de carinho? Você já colocou um pouquinho pro teu irmão? Hein? Eu faço essa pergunta. Se não colocou, corre lá que dá tempo de você arrumar teu guarda-roupa, achar lá uma roupa pra doar, achar um sapato pra doar. Pelo achar menos né? Achar um pacote de arroz. E você que já fez isso, parabéns, que Deus lhe abençoe em dobro, no triplo, que Deus te abençoe ricamente com toda a sorte de bênção que a Bíblia nos promete, tá bom? E vamos lá continuar dobrando, que tem muita coisa aqui pra nós arrumar ainda. Olha, gente, essa roupa aqui, ó, ela é linda. Ela é linda. Ela é linda. Olha, ela é muito bonita, gente. É o que tem o número... Acho que... número 6 e número 8. Eu amava. Mas, né, como não me serve mais... Olha, essa daqui, deixa eu ver,
É do pai, né? Não, é de menino. Mas parece que é do pai. Uma calça flare. Calça flare. Calça flare. Ovo de pastel. Olha, gente, essa daqui. O Amalfa é na igreja com isso. Olha que lindo. Um dia eu cantei uma música pra minha professora. Com essa música. Canta um pedacinho daquele hino que você sabe. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Agora nós vamos terminar de dobrar. Olha, gente, o tanto de cueca que eu já perdi. Olha, muita. Né? É, mas tem que olhar pro vídeo. É, desculpa, gente. Ó, que Deus te abençoe. Ó, obrigado por ter, né, ajudado as pessoas, né, que estão na rua sem nada. Você vai levar, tipo, eu tô a qualquer coisa, assim, tipo, um pãozinho de queijo ou uma roupinha, né, uma coisa assim, é, tipo, comida. Melhor, né? Melhor que eles precisam mais de comida, mas roupa eles também precisam. Gente, então nós ficamos por aqui. Muito obrigada por você ter assistido esse vídeo. Que o Papai do Céu faça morada no teu coração. E não esqueça que é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado. E não esquece, fazer o bem sem olhar a quem? Um beijo e até o próximo vídeo. Agora nós vamos embalar tudo, colocar tudo dentro de uma sacola para estar entregando amanhã, aonde nós vamos fazer a doação, tá bom? Tchau! Fica com Deus! Não se esquece de dar like, se inscrever no canal e compartilhar nosso vídeo e entrar no nosso canal que tem um monte de vídeo bom.